Gravar. Boa noite, pessoal. Boa noite. Estamos na área rural De Santa Bárbara do Santa Bárbara do Oeste. Oeste. Hoje estamos com Vivi. Vivi, tudo bem aí, pessoal? Como que tá? Boa Tá noite. com medo, alguma coisa? Não, tranquilo. De boa? Não, tô com mais medo de bicho do que. Legal. Um lugar meio tranquilo. Fechado de mato, né? Mas tá tudo tranquilo. Vambora. Fechou. Isabela? Tudo bem? Boa noite para todo mundo. Sejam bem-vindos aí a mais uma investigação, né? E espero que vocês gostem. É isso aí. Tá arrumando aqui a lanterninha para poder enxergar melhor aqui. Preparada, Isabela? É, não conheci ainda o local lá, né? A gente vai entrar de supetão, mas vamos ver como é que vai ser dessa vez, né? Isso. Estamos com os aparelhos já, tá? Na mão. Hoje tem uma surpresinha aí para os inscritos. Aí, galera, surpresa, hein? Surpresinha para os inscritos aí mais tarde na investigação. Legal. Já estamos com os K2 ligados, tá? Legal. E. Tá ligado já. Estamos com o William. Beleza, pessoal? O William é o integrante do canal. Está agora aqui com a gente. E aí, William, o que você espera hoje? Eu espero pegar alguma presença, né? Né? Legal. Tá com medo, algum receio? Não. E, então vamos que vamos, né, galera? Vamos que vamos. Ó, relembrando, pessoal, que a Marildo não pôde vir por motivo familiar, né? Isso. E Milton não está muito bem de saúde. Então a gente está aqui representando eles. E um abraço pro Milton, pro Marildo. Abração aí pros dois, força, né? Viu? Força pros dois aí, ó. Isso, melhora tá pros dois. Aí, né? Esperamos representar bem aí. É isso aí. A dupla. Vamos lá conhecer o... Vamos lá. O local? Eu vou jogar essa lanterna. Eu? Isso. Depois ele corta lá no vídeo. É. Fica mais fácil pro senhor. Fica melhor. Não assim. Vai falar nada, Isa? Então, é... O que falam é que aqui é um local onde as pessoas vêm fazer orações, né? Isso. É, chamado de monte, né? É, o monte. E... Segundo relatos, já viram... Bastante aparições, animais, né? Isso, várias presenças, várias, né, sobrenaturais. Presenças, e dá pra sentir, nossa, né? É, segundo isso? Falam lá, né? Sim. Tá, dizem que é muito, nossa, pesado. Eu tô meio assustada. Vamos ver. Confesso que eu tô. Como que tá a temperatura aí? Nossa. Como que tá a temperatura? Não, marcando tá. 71. 70. Oh, 70 graus. Tá louco, gente. Tá errado, galera. Tá errado isso aí. Já começou, mas... Você ligou o K2 ou Isabela? Tá ligado. Vivi? Tudo bem. Por enquanto tá tranquilo, gente. Ah, estava no Fahrenheit, agora tá no Celsius. Ah, 21. 21 graus. 21 graus. 21 graus. 21 graus Celsius. Isso. 21 graus, galera. Sem nenhum sinal. 21 graus. Por enquanto, tudo bem. Vamos pedir permissão? Vamos. É... Eu e Isabela, junto com a equipe. Ledemar. Viviane. William. Pedimos autorização para entrar, licença. Boa noite, salve. Nós viemos aqui para investigar o mundo sobrenatural. Não estamos aqui para mexer em nada, para tirar nada e nem para colocar nada. E se vocês tiverem a vontade para entrar em contato com a gente, fiquem à vontade. A única coisa que eu peço é que vocês não se aproximem demais da gente. Porque a energia de vocês, ela abate um pouco a nossa, tá bom? Então, nós temos aparelhos aqui para poder medir a presença de vocês. Já estou toda arrepiada. Ela já está arrepiada, pessoal. Ela está sentindo alguma presença. Já temos aparelhos aqui, tá? Tem um aqui na minha mão, tem um na mão da Viviane. E o William está com a temperatura. Com licença. Com licença, eu vou filmando. Fico por último ou vou para frente? Não, vamos lá na frente. Pode ir, eu vou por outro. Licença. Bem, pessoal, o lugar aqui, como diz o Milton, é bem cavernoso. É bem cavernoso? É bem cavernoso. Aí, Milton, nós tá lembrando você, hein? Aqui já chegou no 10. Opa, o K2 já tá acusando 10? Acusou 10 aqui. Tá oscilando, então, galera. Tá. Tá, já tá começando a oscilar. Esse aqui tá, por enquanto, nada. Tô mexendo só na... Ah, 5. E chegou até o 10. Chegou até o 10. É. Então... Olha lá, até o 12 agora. É, 12. Acho que a gente tá começando a ser acompanhado. Isso, sim, com certeza.
Temperatura, William? 20 graus. 20 graus a temperatura. Baixou um grau já. Baixou um grau. Beleza. Esse aqui chegou no 15 agora. Bem, pessoal, o lugar aqui é fechado por bambus. Há só uma trilha, como vocês podem ver. E como vocês podem ver, parece um caminho bem estranho, viu? É, bem estranho. Bem cavernoso, né, Milton? Bem cavernoso. É, só a pessoa que tem visto, não. Pessoal, olha, vem buscando, se não Sim. tem cobra, aranha, é. Pelo amor de Deus. Não, meu problema é onça, cobra. É. Não tem muito... Galera, tudo fechado em volta. Tudo bem aí, William? Tudo tranquilo, por enquanto. Por enquanto. Pessoal, fica alerta, hein, galera. Davi. É aí mesmo. Acho que decorrer do tempo, de chuva, eles não vêm. Ou tem os dias certos. Entendi. Né? É aqui mesmo. Entendi. O lugar tem aberto, legal, né? É, legal aqui. Acredito que o rio passa aí pra baixo. Isso, o rio tá pra cá. Uhum. Onde? Pra cá, né? Aqui. É. Opa. Uma, opa. Opa. Cada Salve. Um está cruzando. Alguma entidade presente no local que queira se comunicar? Esse aqui é um local onde as pessoas vêm fazer orações, né? Agradecer os seus pedidos ou pedir, né, alguma coisa. Eu gostaria de saber se tem algum guardião presente aqui nesse local. Ou alguma entidade... Se tiver alguma entidade, um guardião, por favor, se aproxima do aparelho que está na minha mão ou na mão da Viviane. Como que está aí, Viviane? Chegamos até o 15. 15? Ah, interessante, hein, galera? Interessante. 15, hein? É sinal que algo tem por aqui. Você quer se comunicar com a gente? Temperatura, William? 20,8 graus. 20 graus. A temperatura continua a mesma, né? A nossa presença aqui incomoda você? Tá oscilando bem. Tá. Tá, né? Você poderia fazer um barulho pra gente poder confirmar sua presença aqui no local? Nossa, 6? É, 3? Chega no 10. Nossa, pessoal, tá oscilando aqui tá. toda hora. 15. Provavelmente tá bem sensível. Chegou no 15 agora. Detectador, né? É. Olha lá. Nossa. Você é o guardião daqui? Tá se comunicando por esse aparelho. Tá Você falando tá precisando pelo, de alguma ajuda? Pelo aparelho que tá na mão da Vivi, então. É. Você tá precisando de alguma ajuda? Quer uma oração? Se você estiver precisando, por favor, chega o máximo que você puder perto de qualquer um dos aparelhos que tá nas nossas mãos. Nossa, 9? 2. Você guarda esse lugar? Aqui é a sua casa? Opa, barulho de passo? Para aí, William. Para aí.
fica quieto. Escutei barulho de passo. Olha lá. Tá um barulho estranho pra lá. Uhum. É você que fez esse barulho? Sei que o K2 está tá mostrando bastante, oscilando bastante, está mostrando bastante a presença. William, como que tá as coisas aí? 21. Bem, a temperatura não está caindo, mas eu escutei uns passos. Para cá? Você gostaria de fazer algum barulho? Um som, qualquer coisa? Não viemos se afrontar, viemos querendo conversar numa boa, estamos fazendo uma matéria, com todo o respeito. A gente gostaria de confirmar sua presença aqui. Só que está muito difícil a comunicação. Nós não estamos conseguindo entender suas respostas. Não acendeu nenhuma? Não, ele acendeu uma vez, aí uma eu vez aumentando só a sensibilidade dele para ver se... Sim. Vai. Não sei, pessoal, mas alguma coisa parece que tá por aqui. Ah, tá. Nós estamos sentindo sua presença, não sabemos que tem alguém aqui, não sabemos se é um guardião, não sabemos se é uma entidade... Não sabemos se é um espírito perdido. Nós gostaríamos de nos comunicar. Estamos aqui para pesquisa. Você poderia nos ajudar? Meu, tá oscilando muito. Olha, 5. Tem como você se comunicar com a gente fora dos aparelhos? Fazendo barulho? Eu não sei se é folha que tá caindo, é, ou a madeira tá estralando. É, no bambuzal costuma estralar bastante, né? Raspa um no outro, né? Isso. Então a gente tem que prestar bastante atenção nos barulhos. Aí, pessoal, momento romântico, hein, galera? Pelo lado da colega. Ah, então a gente vai ter que tentar o Spirit Box, então? Vamos andar pra cá. Vamos andar um pouco mais pra cá, então? Opa, apagou tudo aqui. E aqui acendeu tudo. Cuidado aí, gente. Pessoal, olha bem pro chão, sim, por favor. Um pouco de... William, olha pro chão, hein, cara. Toco, sim, ó. É, tem uns tocos aqui. Vixe, ó, chegou no 12. No 12? 12. Aí, pessoal, aqui, chegou no 12. 14. 14. Pode chegar mais perto. Quanto mais perto da água. Gente, o negócio aqui acendeu, acendeu, vai, acendeu. Tem acendeu. Formiga aqui, ó. Ó. Onde? Aqui, ó, minha mão. Aquela folha ali, ó. Tá vendo? Ah, tá. Baixa bem isso aqui. Baixa bem, William. Tem formiga aqui nas folhas, hein. Boa noite, você encostou aqui no meu aparelho, mostrou sua presença. Você poderia fazer a mesma coisa? Acendeu todas as luzes. Ah, é? Opa, galera, acendeu todas as luzes? Acendeu ali na... Tá. Muito obrigada pela comunicação. Opa. Obrigada. Isso, quanto mais próximo você chegar, mais luzes vão acender.
Esse aparelho não faz nada para você, ele só mede a energia que está próxima. Nossa, isso, aparelho. Muito obrigada. Você é guardião desse local? Salve! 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 Muito bonito esse local que você guarda. Parabéns! Você que recebe as orações que as pessoas vêm fazer aqui nesse monte? A nossa presença incomoda? Se incomodar, por favor, se aproxima de novo. Como vocês podem ver, o K2 na mão da Vivi está oscilando muito. A temperatura não está caindo, continua a mesma. Chegou no 14 agora aqui. Chegou no 14. E a gente sente que o clima está diferente. É, eu não consigo entender. Eu estou sentindo meio apertado aqui. É, o que eu não estou conseguindo entender, a sua resposta é a seguinte. Eu perguntei se nós estamos incomodando, se nossa presença incomoda aqui. Se você me responder de forma clara, nós vamos nos retirar. Nós respeitamos a sua vontade. Afinal de contas, nós estamos no seu espaço. Esse aparelho que está na mão da Viviane, esse aparelho amarelo, fica muito difícil a gente ter uma resposta exata, porque ele está oscilando demais. Você poderia chegar próximo do aparelho preto que está na minha mão? Se por acaso a gente estiver incomodando... Sentiu alguma coisa, tá, tocou aqui atrás de mim. Eu estou arrepiando inteira. Tem alguma coisa aqui no meio da gente. E eu achei que era um bicho, mas não é. É que tem um bichinho rodando. Tá? Tem vários bichos. É, bicho tem assim. Vocês querem tentar apagar a luz e... Pode ser. Uma comunicação sem... Pode. Sem luz nenhuma, só com essa. Isso. Aqui? Pode ser, só com a luz negra. É, olha, ó, ó. Você prefere que a gente converse com você com a luz apagada, é isso? Tá bom, vamos apagar todo mundo então. Quem que apaga aqui? Tem... Quem que apaga aqui, Vivi? Tá tudo bem aí atrás? Tá. Nossa, onde que apaga isso aqui? Então tem que girar isso aqui. Vou botar aqui. Ah, isso. Opa, legal. Aí, salve! Salve! Opa! Opa! Você gostaria de comunicar com a gente no escuro então? Bom, como a sua presença está forte aqui próximo da gente, o que eu quero pedir para você, se você puder, é fazer um barulho, dar um sinal, alguma coisa que a gente possa ouvir para poder confirmar a sua presença aqui nesse local. Pode ser? Tem alguém fumando? Tá fumando? Tá. Ah, William. Senti cheiro de cigarro. Mariposa. Você não quer se comunicar com a gente? Nossa, tá oscilando muito, galera. Não tem como esse aparelho. É, esse aí é difícil de uma resposta, né? Esse daí que... Você não quer mais se comunicar com a gente? Por isso que você saiu de perto? Eu já parei de arrepiar. Parou? Então... Talvez alguma coisa que passou aqui, estava no caminho. Não, sim. Eu acho que era um guardião, porque na hora que eu perguntei, acendeu todas as... Todas. Alguma entidade, algum guardião, alguém presente aqui que queira se comunicar? Dá um pico aí, ó. Você está precisando de ajuda? Se você chegou próximo, é porque você quer se comunicar. Ok? Nós estamos aqui na paz, tá? No amor. Apenas pesquisando para conhecer um pouco mais o sobrenatural. Sabemos desse local, sabemos que é um local de bastante fé. Muita gente coloca bastante fé, mas também tem bastante tristeza, né? Porque quem vem pedir, às vezes vem pedir por coisa muito pesada. Tudo bem, William? Tá tudo bem aí? Tá tranquilo? Então, beleza. Então, o que eu gostaria de saber é se você gostaria de se comunicar com a gente, pra gente poder mostrar que realmente vocês existem, que vocês estão aqui trabalhando por nós.
participar. Muito obrigada pela resposta. Muito obrigado pela resposta. Você é um guardião? Uma guardiã? Eu me sinto muito tranquila perto de você. A nossa presença incomoda você? Se incomodar, por favor, chegue um pouco mais perto. Não, não incomoda. Não incomoda. Não incomoda. É, nós podemos tentar uma outra forma de comunicação? Você está disposto a se comunicar de uma outra forma conosco? 20. Ah, acho que ele aceitou o Spirit Box, hein? Eu vou ligar um aparelhinho aqui. Ele vai sair bastante som, tá? Acredito que você esteja entendendo, né? Acho que eu estou conversando bem, né? Tá, dá para entender. Tá entendendo. É, esse aparelhinho vai sair bastante som. Através desse som, você pode pegar sua energia e transformar ele em palavras. A gente pode tentar? Vamos ali que é mais aberto. Não, porque é aqui que está o negócio. É. Eu tô seguro. Sol, K2. Está tendo pico. Lanterna apagada. Vai acender a lanterna agora ou? É, não, é só para mim enxergar aqui o que eu tô fazendo. William, como que tá aí atrás? De boa? Tá. Tô sentindo você meio oprimido, William. É, tô meio canado. Ah, percebi, cara. Sei por quê. Senti que você tava meio oprimido. Se vocês quiserem ligar a luz, liga. É, agora o Spirit Box tem que ouvir. Faz a pergunta, uma pergunta pra gente. Boa noite. Tava conversando com você agora de pouco, eu gostaria de algumas respostas, é possível? Eu gostaria de saber se você está preso aqui. Ixi, gente, o que aconteceu? Que loucura. Olha, não está saindo mais. Deixa eu sair a caixinha, fica todo mundo em silêncio, ele pega bem o volume. Vamos ver. Chega perto aqui na cama. Você tá preso aqui? Tô. Tô. Você tá precisando de alguma ajuda? O que que a gente pode te ajudar? Você tem algum recado para passar pra gente? Vamos não. Não. Você é um guardião ou uma guardiã que tá aqui presente? Você gostou dessa maneira de se comunicar? Vem bastante gente aqui passear nesse local? Sim. Sim. E vocês gostam dessas pessoas que frequentam esse local? Sim. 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 Nós estamos incomodando aqui? Você ouviu um palavrão. É. Não entendi. Ouviu um palavrão. Forte? É,
A pergunta é, nós estamos incomodando aqui? Pediu calma. Calma. Eu acho que é uma coisa boa ficar aqui. Você é a entidade que recebe as orações aqui nesse local? Também? Você poderia dizer seu nome pra gente? Não. Ó, meu nome é Isabela. Essa que tá na minha frente é a Viviane. Do meu lado é o Ledemar. Cadê? William. O William tá aqui atrás, escondidinho, tá? Nós acabamos de nos apresentar. Nós estamos aqui com todo respeito, sem afrontar, tá bom? Você gostaria de se apresentar pra gente? Como que liga a lanterna aqui, William, minha? Minha cabeça? Aqui? Legal. Você gostaria de falar seu nome pra gente? Você é homem? Você é guardião? Falou sim. É um guardião homem que guarda esse lugar, é isso? Ou você só tá aqui de passagem? Tem palavras mesmo em português, tem. Nessa ainda. Você gostaria que a gente se retirasse do local? A nossa presença incomoda? Você gostaria que a gente acendesse uma vela para vocês, já que faz tempo que ninguém vem aqui fazendo... Opa! Pelo que eu vi, faz tempo que as pessoas não vêm aqui fazer nenhum tipo de oração, nem nada devido à chuva. Eu gostaria de saber se você gostaria que eu acendesse uma vela para você. Mas tá aqui outro carro. A vela. A vela tá aí? Tá comigo. A sua resposta não foi muito exata. Você pode fazer com um pouco mais de força, ou no aparelho, ou no Spirit Box, em qualquer lugar. Eu gostaria de uma resposta sua. Opa! Muito obrigado. Muito obrigada pela resposta, só assim para, né, para esclarecer. Opa, o K2 está acendendo, eu acredito que ele está pedindo a vela assim, né? Apesar, é que é um local de oração, né? É. Então, a gente vai acender uma vela assim, mas a gente vai acender ali no outro local, tudo bem? Na parte central ali. Não me importo. Você ouviu isso? Eu ouvi. Entendi. Ok, então, vamos caminhando. Muito obrigado. Se você puder me acompanhar, eu agradeço. Deixa eu por último não, gente. Vai, pode, as meninas vai na frente. Deixa eu tirar esse bichinho daqui. Baixa a cabeça, hein, cuidado. Então, pessoal, a gente vai acender uma vela, fazer uma oração, né? E provavelmente essa presença é muito boa, né, a presença do maligna. E a gente agradece de coração. Eu gostaria de saber se você tem como me informar aonde você quer que eu acenda essa vela. Pode ser aqui? Por favor, eu preciso que você se comunique comigo. Pode ser aqui? Ah,
Aí? É. Foi isso que ele falou? É. Aí, falou. Aí, é. Segura pra mim. Será que vai mexer com a abelha, pô? Com todo o respeito, tô acendendo essa vela abelha, pra tá iluminar tá mesmo a vida de vocês, é. Tá? Será que não? Aqui não tem nada disso, não. É bichinho mesmo. Aí, Milton, agora eu sei que você reclamava dos bichinhos na sua boca, viu? Vamos lá. Opa, tem um barulho? Você ouviu? Não. Calma, já tô acendendo. É isso aí, se cair, pega fogo em toda a sua natureza aqui em volta. Aqui tá bom? Ele tá respondendo, gente. Tá, né? Falou vela, não falou? Com todo respeito, tá? Se você se quiser se comunicar através da vela, também pode, tá? Fica à vontade. E aí, ele? Como que tá as coisas aí? Eu tinha assustado, fala isso tudo bem. Você gostou da vela que a gente acendeu para você? Espero que a câmera capte o barulho que eu ouvi. Você ouviu o barulho? Escutei um barulho. Você já apagou. Já, eu tô aqui. Já vai dar um trabalhinho para deixar acesa essa vela. Será que ele quer que acenda mesmo essa vela? Ele falou da vela. Tudo que não tá batendo vento aqui. Tá sim. Tá? Tá. Ela não para assim, ela pegar de vez em quando. Tô na frente do vento. Você gostou da vela que eu acendi? Chegou de 18. 18? Uhum. Tá oxidando você muito. Você quer se comunicar tá. pela vela? Dois. Oi. 15. Boa noite, salve. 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 Você quer se comunicar através da chama da vela? A temperatura tá como, Ira? 21. 21? 21. 20 agora. 20, né, a temperatura. Se você quiser se comunicar, nós temos vários aparelhos aqui. Se você precisar de alguma ajuda, tá? Se essa vela te ajudar, ela foi acendida com toda a boa intenção. Você gostou da vela? A nossa presença aqui agora incomoda ou não? Você quer que a gente vá embora? Chegou no 18 aqui antes. 18. Você quer que a gente se retire desse local? Sim, sei. Se você quiser que a gente se retire, por favor, acenda mais luzinhas do aparelho que está na minha mão, porque eu não estou conseguindo entender. Eu sei que nós não viemos aqui para fazer o que todo mundo vem fazer. Todo mundo vem aqui fazer oração, fazer pedidos, agradecer, né? Nós viemos aqui para se comunicar, para ver se a gente pode ajudar alguém que esteja preso aqui dentro, para se precisar alguém de ajuda, ou simplesmente para poder registrar.
Eu não estou conseguindo entender sua resposta por nenhum dos aparelhos. Nossa presença aqui incomoda? Saia. Ok, nós vamos obedecer o seu pedido, ok? É, vamos deixar aqui a vela acesa para você. Eu vou só tirar um pouco dessa... para não pegar fogo. Que você encontre a luz, tá? Tá? Para de falar. É, pessoal. Acho que a gente tem que se retirar, então. Fiquem na paz, fiquem na luz, tá? Na luz. E pedimos permissão para nos retirar. A equipe Luzes do Além agradece a comunicação e se retira do local. Muito obrigada. O que tem? A buzina vai estar lá na frente. Buzina? Então vamos nos retirar? Então a gente grava a saída e depois a gente faz um tchau ali, né? É. Com licença. Com licença. Com licença. Estamos nos retirando do local. Você quer ir na frente ou ficar atrás? Não, deu com dois. Oh, beleza, velho. Então, pessoal, estamos saindo do local. Ainda está acendendo um pouquinho o K2. O K2 ainda está oscilando, está acendendo. Escuta os estralos do mato. Mara. Pode quer ser. Um a temperatura sempre continua na mesma, 20, 21. Mas o K2 acusou. É, hoje esse bichinho trabalhou. É. Foi ele que fez o barulho agora? Não. Muito tempo assim. Entendeu? Entendi. Tem alarme no seu carro, né? Não. Ah, então lascou então, tem galera. Seguro. Ah, tem seguro? Opa. Deu um pico aí? Toda hora dá pico. Toda, ó. Ó. Toda hora dá pico. 19? Tá caindo. Uhum. Provavelmente alguma coisa tá seguindo a gente. Então, na verdade, eu acho que na hora que a gente chegou, seguiu a gente até lá, até lá. E agora vai deixar a gente aqui e vai voltar. Vamos pedir permissão para eles não seguir. Cuidado aqui. Ali na saidinha a gente já agradece a comunicação. Nós agradecemos a comunicação com todas as entidades presentes aqui no local. Agradecemos a comunicação com o guardião e com a guardiã aqui de dentro, tá? Muito obrigada. Espero que vocês continuem fazendo o trabalho de vocês aí, tá bom? E se sair alguma coisa no áudio que fizer com que a gente precise voltar, a gente volta, tá certo? Vamos finalizar? Vamos. Antes eu gostaria de agradecer ao espírito, ao guardião, que... não nos tratou mal, nos acolheu até bem. E a gente pede que vocês não sigam a gente, que vocês mantenham-se aí no lugar seus. E a gente agradece, a gente quer que vocês fiquem em paz. E continua sempre assim. Agradecemos de coração e a gente pede que não siga a gente, por favor. Isso. É, muito obrigada por vocês que assistiram o nosso vídeo. Não esqueçam de dar like e nem de marcar o sininho, porque só assim vocês vão saber quando chega vídeo novo. É, o K2 continua. O K2 continua. Acho que eles também querem que vocês assistam. Isso, pessoal. É, a gente queria também agradecer a Gerluce, né? Isso. Que ela é uma pessoa que está sempre participativa aí no canal, está sempre fazendo os isso. comentários pertinentes, né? Um beijo lá para Vivi, para a Garota Sobrenatural também. Que um faz... abraço. Abraço para Vivi. Abraço, Vivi. Abraço, Vivi. E
Eu acho que é isso, gente. Tem bastante energia, sim. Não acredito que seja energia negativa, de uma maneira alguma, até porque aqui é um local de oração, né? Foi bastante interessante. O que você achou, Ledemar? Bem, eu achei que tinha uma presença. Eu achei bem intenso. Eu fiquei um pouco tenso, confesso que eu escutei barulhos, mas eu não senti que essa entidade queria nos atacar, não. Eu senti uma coisa até mais tranquila, né? O Cadu conversou bastante com a gente pelo K2, nos mandou algumas palavras no Spirit Box, e hoje eu acredito que foi uma boa filmagem, né? Eles falaram bem com a gente, entendeu? É, o que eu gostaria de pedir é que se alguém ouvir alguma coisa, ou ver alguma coisa além do que a gente viu aqui, por favor, façam as marcações pra gente fazer uma análise, quem sabe um vídeo extra aí, né? Isso aí, dá um galera. Um trabalhinho aí pro Milton poder editar aí o vídeo pra nós, tá bom? Vou passar agora pra Vivi. Vivi, tem algum salve, algum recado? Não, tranquilo, dá um salve pro meu pai, pessoal que tá assistindo aí. Oh, legal. O Léo, aí Léo. Legal. Minha mãe, galera. Que a gosta Cláudia. Também. A Cláudia, e Cláudia. Oh, beleza, galera. Agora, William, tem algum salve? Algum... Nada. De boa? O William é o menininho mais quieto daqui. É. Então, pessoal, eu, Ledemar, estou na câmera. Eu gostaria de fazer um agradecimento a Gerluce também, pelas observações que ela ajudou a gente deixou passar alguma coisa. E eu vejo que ela é uma pessoa que gosta muito do canal. Um forte abraço do canal, e do Milton e do Amarildo, que eles não estão aqui. A gente dá um abraço, né? Passa pra você. E continua nos ajudando. Se você vê alguma coisa que a gente não viu, mostra lá pra nós no comentário. Aí, Gerluce, obrigado. Obrigadão, viu, Gerluce? Pela sua observação. Muito bom. E eu queria mandar um abraço, um salve também pra Val Tavares. E pra sua filha Emily, que gosta do canal, compartilha. E também para a Leia Gomes. Leia, firmeza. Obrigado. Mora em Santa Maria da Serra. Ela gosta muito do canal. Beijo aí, ó. Para todo Beijão mundo. Beijão para todos. Até a próxima. Obrigado, viu? Até a próxima. Até a próxima, galera. Tchau.